Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é, de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, um pouco doente, um pouco com o nariz entupido aqui, para a provisão do estrategista fazer análise da Light. Tá uma operação bem simples, distribuição, varejo físico e digital de eletroeletrônicos, fortemente ali, 53%, 52% tablet e celular, tá? Então mobiles, incluindo o Omnichannel nessa brincadeira toda. Um ano depois, para esse exato dia, nós voltamos à empresa, retornamos à empresa, o que resulta na mesma questão de custo de oportunidades. Então é basicamente o que foi dito na análise do mesmo período do mesmo dia do ano passado versus a via varia via contra a via, tá? A operação basicamente não apresenta ali nada que me chame a atenção a ponto de ter uma troca, tá? Para mim, o fato da existência da via possibilitar investimento no setor de varejo de forma diferente invalida completamente qualquer interesse de investimento nessa operação, tá? E aí, por inúmeros motivos, um deles, a operação da via é muito mais diversificada. A análise está no canal, tá? Eu vou botar o link da última aqui embaixo só para facilitar. Portanto, desculpa, portanto ali, motores de crescimento ainda incipientes, tá? Não vejo como comparável com o troca-fi e o sold aqui, tá? E a troca-fi, troca-fi seria com i, não com y no final, então é troca-fi mesmo. Trajetória de preço consideravelmente pior do que a da Light, como a gente pode ver no gráfico aí desde a abertura de capital da Light. Que deixa aí claro, né, que a gente tem um desconto, uma queda consideravelmente maior nesse mesmo período da operação da Via do que da Light, que eu não vejo qualquer sentido. Tá? A gente passa direto ao due diligence, que mostra piora na operação financeira year-on-year versus o mesmo período no passado. De qualquer forma, antes, para dar um pouco de cor, a troca-fi é uma iniciativa interessante, tá? Basicamente, ele leasing de aparelho celular. Aluga, usa por um tempo, devolve, pega um novo, né? Eles chamam de iPhone para sempre, algo assim, tá? E eles fazem justamente a venda dos aparelhos usados retornados, que são recondicionados justamente para poder ter continuidade de uso, né? A entrada em serviços financeiros com a Solde também é interessante, mas falta de experiência e o período pressionado me deixa um pouco tenso, tá? A gente viu algumas outras operações tomando sustos com isso. Você tem um período de aumento de juros no momento econômico que está escalando a inadimplência. A gente vê isso mais demonstrado em operações que têm uma modelagem de distribuição de crédito menos eficiente. Eu acho que eles têm pouca experiência nisso para querer operar nesse setor. A gente viu algumas operações passarem por susto com isso, tá? E não é claramente o caso da Via com o Bank, tá? A gente tem uma clara piora year-on-year quando eu passo para a operação financeira, a queda na receita líquida. Tá uma forte queda na EBITDA versus o período do ano anterior, mesmo período anterior, com piora de margem e uma forte queda no lucro líquido com piora de margem líquida. E sim, o comparativo era forte pela pandemia, quando eu penso no mesmo período no passado, tá? O que se mostra uma desculpa fraca quando a gente vê o comparativo com 2019, com pré-pandemia, tá? Onde a gente tem um crescimento na receita líquida de 2019 para cá de 46%, com queda no EBITDA, tá? E obviamente forte queda na margem, tá? E a mesma coisa acontecendo no lucro líquido. Então o fato ali de ter uma base comparativa no mesmo período no passado é forte, não é propriamente demonstrativo de que a operação está melhorando, é só esse comparativo que está errado. A alavancagem, quase espirrando aqui. A alavancagem também tem crescimento, atingindo 0,9 vezes, não é preocupante, mas é mais um ponto aqui que vem para reforçar o não interesse na operação como um todo, tá? Eu continuaria esmiuçando o resultado aqui, mas não faria sentido. O tempo gasto aqui poderia ser gasto com coisa melhor, cuja oportunidade novamente. Eu estou quase espirrando, então mais um motivo para não continuar. Basicamente, a questão aqui é a gente tem uma opção consideravelmente melhor e cada real alocado aqui é um real não alocado em via, tá? Eu não vejo qualquer sentido em fazer isso, então basicamente essa é a lógica da tomada de decisão. Tá? Dúvida? Eu estou sempre no Instagram. Arroba investir com sim, só ir lá falar comigo. Não trago a pessoa amada, mas sou sempre lá tendo dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera como mero detalhe. Eu tô cada vez mais anasalado. Valeu, galera. Beijão.